Fala pessoal, tá começando mais um Soda Pop, trazendo review, crítica com spoilers do filme Sailor Moon Cosmos, parte 1, que teve seu lançamento nos cinemas japoneses no meio do ano e agora teve seu lançamento em Blu-ray e DVD lá no Japão, agora no fim de 2023. Então muitas pessoas começaram a ter acesso ao filme e por enquanto ele segue sem previsão de lançamento oficial no Brasil. Os fãs pelo mundo continuam aí aguardando um pronunciamento da Toei Animation ou talvez até um pronunciamento da própria Netflix, que adquiriu muitas produções de Sailor Moon que entraram no catálogo nos últimos anos. E a previsão, a expectativa era que esse último filme, que é dividido em duas partes, tivesse um lançamento na plataforma de streaming da Netflix. E por enquanto não temos nenhuma certeza sobre isso. Então a gente teve aí a chance de ver esse filme, a primeira parte. Vou analisar, vou comentar com vocês o que eu achei dele. Então, vamos nessa. Yeah! Mas primeiro, se você não é inscrito no canal, aproveita para se inscrever e nos ajude a bater a marca dos 5 mil inscritos. Deixa seu like no vídeo, que ele é muito importante para o nosso engajamento. O seu like, seu comentário ajuda demais. E ativa o botão do sininho para você receber a notificação, o aviso, sempre que tiver conteúdo novo por aqui, tá certo? Mas então, do que se trata Sailor Moon Cosmos, que é um filme dividido em duas partes e que tem ali a responsabilidade. Esse filme, ele vem com a ideia de adaptar o último arco de Sailor Moon, que é a história dela no mangá, na história em quadrinhos. A gente tem esse arco que vai adaptar a batalha da Sailor Moon contra a vilã Sailor Galáxia. É a Guerra das Sailors. E essa história está sendo adaptada nesse último filme. E como é que funciona essa situação? A gente teve em 2014, 2015, um reboot, um remake de Sailor Moon, chamado Sailor Moon Crystal. E tivemos 3 temporadas dessa série de TV. A 4ª temporada, em vez de ganhar uma série, ganhou uma adaptação em filme. E o filme era Sailor Moon Eternal, que foi dividido em duas partes. Esse filme está disponível na Netflix Brasil, então vocês podem assistir. E a 5ª temporada, também eles optaram por adaptar em filme e também dividido em duas partes, que é Sailor Moon Cosmos. Nesse vídeo a gente vai analisar a parte 1, que foi a que eu assisti. Eu ainda não vi a parte 2. E, inclusive, a gente tem um vídeo aqui no canal que é a ordem cronológica tanto da série clássica da Sailor Moon e dos filmes antigos, como também o do remake. Então eu vou deixar o card aqui em cima, vocês podem assistir a esse vídeo bem especial, onde a gente explica a ordem dos eventos e os lançamentos, tá bem bacana. E assim, na trama desse filme Sailor Moon Cosmos, a gente vai acompanhar um período de paz entre o Sag / Serena, para quem é fã das antigas. E nesse período de paz, o Sag vive com as suas amigas, estudando, indo à escola. E ela vem passando por um momento meio delicado, porque o Darien / Mamoru, o nosso Darien, vai viajar, vai fazer uma viagem de intercâmbio e vai ficar um tempo fora, um ano ou mais. E isso acaba deixando a Usagi meio deprimida de ver que o Mamoru vai embora e vai ficar afastado por um tempo. E logo em seguida, no meio dessa despedida entre os dois, a gente já é surpreendido com o ataque da nova vilã do momento, que é a nossa Sailor Galáxia. Pois é, o início do filme, gente, já é muito acelerado. A Sailor Galáxia já ataca a Usagi, o Mamoru. A gente vê o Mamoru sendo desintegrado e ela leva a sua semente estelar. Usagi entra em choque e é socorrida por ninguém mais, ninguém menos do que o grupo Three Lights no aeroporto. Então, assim, é uma sucessão de acontecimentos muito, mas muito acelerados. Logo em seguida, vários cortes começam a acontecer e tudo, assim, muito agitado. O Sag entra em choque com o que aconteceu com o Mamoru e não fica muito claro, inicialmente, se ela teve a memória apagada ou se simplesmente ela entrou em choque e ficou em negação diante de tudo aquilo que aconteceu. Paralelo a isso, algumas pessoas percebem que ela está um pouco estranha
e um pouco deprimida, e ainda assim todo mundo se comporta de maneira normal. E a Tibiusa é, meio que caga pra Usagi e vai embora pro século 30. Ela volta pro século 30 sem nem perceber o que estava acontecendo com a Usagi. É o que eu achei bem estranho. E logo em seguida, a gente já corta para um show da Usagi com as amigas assistindo aos Three Lights. E de repente, a Usagi parece que já voltou ao normal, já tá com um semblante normal, sem estado de choque. E a gente fica meio confuso com essas transições que vão acontecendo de maneira muito repentina. E logo em seguida a gente já vê os Three Lights na escola da Usagi interagindo com as meninas, e não demora muito pra gente ver a primeira transformação das Sailor Starlights. Então é uma sucessão de acontecimentos que não são lá muito explorados. Uma coisa assim que me entristece, me incomoda muito desde que Sailor Moon ganhou seu reboot em 2014, 2015, é que as músicas, a trilha sonora sempre teve um papel muito importante. E assim, em destaque as músicas de transformação, que sempre eram muito boas. E em Sailor Moon Reboot, desde o Crystal até os filmes mais recentes, isso se perdeu completamente, porque a gente tem ali transformação acontecendo das Sailors, e não empolga, não emociona, as músicas são muito tediosas, a gente tem cena de transformação até em excesso, com as Starlights se transformando mais de uma vez durante o filme, o que eu acho até desnecessário. Então assim, o filme perde tempo com coisas que não precisa, sabe? Então assim, é uma pena que eles espremem as coisas e às vezes perdem tempo com outras que não precisa. E o desenvolvimento dos personagens fica comprometido. Que a galera que vai se apegar é a galera que já é fã, que já conhece Sailor Moon lá dos anos 90, que gosta do mangá. Mas isso prejudica muito quando você quer conquistar um público novo que não é tão apegado assim a Sailor Moon. Eu que sou fã da franquia há muitos anos por causa do anime clássico dos anos 90, eu mesmo em alguns momentos me perdia com a história que eles estavam contando, porque eu não li o último arco do mangá. Eu li o mangá da Sailor Moon, mas o último, que é exatamente sobre esse filme, eu não li, eu acabei não lendo, então algumas coisas são diferentes do que era no anime clássico. A gente tem a oportunidade de ver um pouco mais dessa questão do universo e como que as Sailors interagem com isso. Um exemplo muito claro é o fato de que cada Sailor é uma princesa de seu respectivo planeta e que cada uma tem ali o seu castelo. E isso na série clássica não era abordado, e aqui no novo filme ele vai abordar exatamente isso, porque a gente vai ver a Sailor Urano, Netuno e Plutão tentando ali defender o sistema solar externo, que é de fato a missão delas. Elas são as guerreiras do sistema solar exterior. Então, quando acontece a invasão da Sailor Galáxia, existe ali uma preocupação de defender o espaço, o sistema solar externo. E é muito interessante ver isso sendo mostrado no filme, que era um lado cósmico da Sailor Moon que não era abordado direito na série clássica. E aqui a gente tem a oportunidade de ver isso, mas é tão sutil e tão rápido que passa quase que despercebido. Se você piscar, já foi a cena, você já perdeu. Então assim, é uma pena ver a preocupação deles em espremer tantas coisas para acontecer rápido e de uma maneira tediosa que não prende muito a nossa atenção e nem nos emociona. Minha nota para esse filme, que só me salva, é o sentimento da nostalgia, o saudosismo e a qualidade técnica da animação, que tá lindíssima. E só por isso eu vou dar, de 0 a 5 eu vou dar 3. Vou dar 3 sodas. É um filme que pode agradar algumas pessoas que são muito fãs do mangá. Possivelmente muitos fãs vão curtir o filme, mas eu acho que vai ter muita gente como eu que vai torcer o nariz e que não vai curtir tanto a história que está sendo contada e a maneira como está sendo contada.
Resta a gente torcer para que a parte 2 seja mais emocionante e que as nossas Sailors, Mercúrio, Júpiter, Marte, Vênus, tenham a chance ali de ter um pouco mais de destaque, porque nessa parte 1 foi lamentável isso. Mas é isso, essa foi minha análise do que eu achei da parte 1. Eu admito, vou ser bem sincero, eu fiquei bem desapontado com o filme. Ainda mais o fato de não ter dublagem, de não ter previsão de lançamento no Brasil, porque eu acho que a dublagem com as nossas dubladoras aqui do Brasil, que a gente acompanhou durante tanto tempo, eu acho que seria um bônus, e acho que iria trazer uma força pro filme, como foi no filme da Sailor Moon Eternal. E infelizmente a gente não tem a dublagem para poder favorecer o filme. Então a nostalgia acaba ficando um pouco comprometida, né? O filme poderia ganhar a gente com as vozes, mas nem isso a gente pode contar, e é uma pena. Mas é isso, essa foi a nossa crítica sobre a parte 1, e eu quero saber o que você achou do filme. Você gostou? Não gostou? Achou que, assim, deu pra aproveitar bastante essa 1 hora e 20 de filme? Comenta aqui que eu quero saber. E vamos ver se a parte 2 vai ser melhor, vai assim, superar aí a parte 1. Mas é isso, vou ficando por aqui. Se gostou, deixa aquele like, comenta aqui embaixo, compartilha o vídeo com os amigos e até a próxima.